galera pede pra acabar o jogo, mas o Corinthians tenta no último lance. Rodrigo Garro curtiu, agora bola no Pulgar, conseguiu cortar na primeira, na segunda cortou e agora eu não sei o que, que ele vai dar, Bruno. Volta pro Flamengo. Ele deu falta do Igor Coronado em cima do Eric Pulgar, que luta muito e consegue uma falta preciosa pro Flamengo, que não tem pressa nenhuma para cobrar. O tempo tá acabando e a gente vai voltar classificado pro Rio, guerreiro! É isso aí, valeu, valeu, valeu. Tô aqui com o Papa e com o Rafa. Gente, multiplicar classificando junto com o Flamengo aqui. Você acabou, acabou, Daronco, acabou, Daronco. Muito importante. Acompanhando. E o Daronco vai acabar o jogo. Olha, boca, vai estar na final. Apito na olha, boca. Temos que elogiar a raça desse time do Flamengo, hein? A nação tá cantando alto aqui, meu guerreiro. Nós estamos na final. São Judas Tadeu baixou aqui. Ele permitiu que a gente estivesse pela terceira vez consecutivamente na decisão da Copa do Brasil 2022. Ganhamos esse time aqui. 2023 perdemos para São Paulo. Agora o Flamengo volta à decisão da Copa do Brasil. Rumo ao pentacampeonato, os jogadores nesse momento vão até a torcida aqui, que fizeram realmente uma festa maravilhosa. A torcida é sacanagem. O Flamengo, que marcam contra o Flamengo várias vezes, a mão na área ali, teve pênalti para o Flamengo. No primeiro tempo, a bola do Arrascaeta, que ele corta na direção do gol, e o juiz dá só amarelo, o jogador do Corinthians era o último homem, era vermelho. O Daronco foi ridículo. Ele foi ridículo. O Daronco deixou de dar um vermelho no primeiro tempo pro Corinthians, né? A bola do Arrascaeta, que eu tô falando, que ele corta pro meio e vai na direção do gol, era o último homem do Corinthians. E o Daronco não dá um pênalti claríssimo, que já marcou iguais contra o Flamengo no segundo tempo. Olha, o Flamengo foi operado nas duas semifinais, nos dois jogos. O Flamengo, pelo menos, teve 4 gols furtados nessa semifinal. O Corinthians tem que agradecer a Deus de não sair goleado nesses dois jogos no agregado, porque era para ser, no mínimo, uns 5-0 nos dois jogos no agregado, mesmo o Flamengo com um a menos. Agora, não teria um a menos, porque o Arrascaeta passa, era o último homem, o jogador do Corinthians, era para ser expulso. O Flamengo conseguiu segurar o Corinthians. O Flamengo perde o Bruno Henrique ali, mais ou menos no meio do primeiro tempo. Uma falta que é um misto de desconcentração com o acidente também. Bruno Henrique não tinha intenção de dar uma pesada na cabeça do Mateuzinho. Acidentes acontecem, infelizmente aconteceu, justa a expulsão do Bruno Henrique. Agora, eu acho que está faltando no Flamengo é velocidade na saída de bola. Tem que ter velocidade, porque ele tira o Bruno Henrique é expulso, na verdade, aí sai o Gabigol, a gente está com o Gerson, com o Arrascaeta jogando de falso 9, mas não tem quem puxe esse ataque, não tem quem puxe a bola da defesa para o ataque. Flamengo, nesse momento, joga com 3 zagueiros e conseguiu segurar o ímpeto do Corinthians nesse primeiro tempo. Óbvio que no segundo tempo o Corinthians vai vir mais para cima, vai tentar mais, porque o Corinthians precisa fazer um gol para levar a partida para os pênaltis. Tem que ter alguém para puxar esse contra-ataque e tem que ter alguém aí de referência na área. Torcer para que a gente se classifique, o jogo é tenso, o jogo é difícil, e acreditar na classificação do Mengão. Vambora! Terceira final da Copa do Brasil seguida, comemora torcedor rubro-negro, suado, com um a menos, apertado, passamos. Agora eu vou dizer uma coisa, Landim, você errou na semifinal com o torcedor, colocou um ingresso muito caro, não erre na final, coloca um ingresso barato, vamos lotar o Maracanã, vamos fazer um território complicado pro Galo lá no Maracanã. Coloque o ingresso barato. Quanto ao time, Felipe Luiz, acerta o que tem que acertar, arruma o que tem que arrumar e vamos para a final. Estamos vivos, 3 finais seguidas. Vambora, no sufoco, suado, Flamengo é assim. Tá treinando para cantar o hino do Flamengo com a camisa do Flamengo, meu parceiro. Bruno Henrique tentou ajudar, Benja. Bruno Henrique foi expulso, teve um tempo inteiro, ó, 45 mais 20, pelo menos uns 65 minutos, com a mais, e o Corinthians não virou, Benja, e vai cantar o hino do Flamengo com a camisa do Flamengo. Eu quero estar
do seu ladinho. Vai ser amanhã. Futebol é zoeira, é isso mesmo. A gente se zoa, eu e o Benji, a gente se adora. A gente tem respeito pelas torcidas adversárias, mas vai cantar o hino. E ó, heróico pro Flamengo, hein? Com jogador a menos desde o meio do primeiro tempo, Flamengo classificado pra final da Copa do Brasil. E eu tô louco pra escutar, Benja. Como é que você vai cantar esse ano pra mim, hein? Camisa do Flamengo vai ter que cantar Ó Meu Mengão depois, que foi o combinado. É, Benjamin Bach, se prepara pra viralizar. Deu Flamengo mesmo com a menos. E eu tô louco pra ver essa cena, mas eu quero estar do ladinho. A aposta só vale assim. Tá bom, Benja? Beijo, meu amigo. Força. Porque você vai precisar de mais força ainda pra cantar esse hino com vontade. Eu vou querer forte. Dança, dança da budia, no Itaquerão, é de novo drogaria. Dança, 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 dança da budia, no Itaquerão, é de novo drogaria. Dança, dança da budia, no Itaquerão, é de novo drogaria. Dança, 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 dança da budia, no Itaquerão, é de novo drogaria. Corinthians de tudo quanto é maneira. Vou falar uma coisa aqui que até os flamenguistas vão ficar puto comigo. Mano, se o presidente do Flamengo fosse a Lélia Pereira do Palmeiras, ela ia amanhã lá na CBF, pessoalmente, rasgar o verbo. Mas como o presidente do Flamengo é o Landim, um bananão, vai mandar o Braz e o Espinha na coletiva. É, o Daronco errou contra o Flamengo. Ah, não aceitamos mais isso. Vamos mandar um e-mail. A Lélia vai lá pessoalmente, ela vem, chama a imprensa e rasga o verbo. Aí os árbitros fazem o quê? Arrega pro Palmeiras. Irmão, vamos lá. Rascaeta, contra-ataque, sozinho, último homem. Não foi expulso. Aí depois, bola na mão, o Gerson bota a bola, chuta a bola, bola na mão do zagueiro do Corinthians, não foi pênalti. E o Wesley, mano, o cara deu um pontapé no Wesley. Ele não fez nada. Fora as fotos que ele inverteu, fora os amarelos que ele deu pro Flamengo. Irmão, operou o Flamengo muita coisa. Só que o presidente do Flamengo, o Landim, na parte financeira pica. Mas na parte estrutural é um bananão. A realidade é essa. Quer ficar puto comigo? Nada, cara. Na Copa do Brasil, entre Vasco e Flamengo. Sabe qual é o motivo? O Vasco não passou! Vou quebrar São Januário! A barreira vai virar vale! Os Vascos caíram ontem! Flamengo, Flamengo, passa aí! Vamos pra final! Quero vocês! Eu tô na final! Já acabou o jogo, porra! Acaba o jogo, Daronco! Acabou! Acabou o jogo, porra! Caralho, acabou o jogo! Puta que o pariu! Caralho, acabou a porra do jogo! Caralho, acabou o jogo, meu Deus! Puta que o pariu! Puta que pariu! Acabou o jogo, porra! Eu vou passar vocês aí pra outra live direto. Pra outra live direto, tá? Você faz. Caetano, você faz. Porque com uma foto dessa aí, a tua passividade, dois jogadores a menos, companheiro Igor Freitas, tua cabeça parece com a do Jimmy Neutron, pesquisa aí, olha a cabeça aqui. Companheiro Gilmar, Sevilha, Gabriel só entrou pra levar o Anansol, que vergonha. Companheiro Fernandinho, Gilzinho, leva o Gabriel pra tua casa, Gabizete demais. Companheiro Chapadinho, sou palmeirense louco. Mas esse Daronco tá roubando muito pro Gambá, uma vergonha. Companheiro Yuri Alberto, Gil, vou balançar a rede do Fla no segundo tempo. Abraço aí, Marcos Vinícius, Nicolas Peixoto.